Oi, nós estamos aqui no auditório da Universidade Cândido Mendes, que olha só como está lotado. Uma grande atração dentro do projeto literário desenvolvido aqui pela universidade atraiu, olha, centenas de alunos de diferentes cursos e nós vamos mostrar os detalhes dessa noite especial para você agora. Falando da jornalista e escritora mineira Daniela Arbex, autora do best-seller Holocausto Brasileiro, livro premiado que virou documentário exibido em mais de 40 países. É sem dúvida nenhuma uma satisfação enorme em receber você e acredito que para você também ver tanto sucesso, essa receptividade tão bacana. É muito gostoso esse contato com o público e ver as pessoas interessadas e tocadas pela história do Brasil, na verdade, né? Porque eu acho que um dos compromissos do repórter é resgatar a memória. E é isso que eu faço através do meu trabalho e através da literatura. Então, realmente é emocionante, muito gostoso chegar aqui e ver as pessoas interessadas em ouvir um pouquinho dessas histórias. E a iniciativa da faculdade em trazer uma autora como você para dentro de um projeto em que se debate, que se discute a literatura, livros de diferentes autores, diferentes temas, todo mês, e trazer esses alunos que estão em fase de formação para ver tão de perto, para ouvir vocês. Como que você avalia essa iniciativa? Eu acho fundamental a democratização da informação e a universidade, que é uma formadora, né, trazer para dentro dela pessoas para debater, para discutir e alimentar esse interesse dos alunos. A gente fala que sempre que o brasileiro não lê, é mentira, olha aqui. O brasileiro lê. Quando o livro é bom, quando a história ela é importante, a gente lê, a gente se apaixona por essa história. Então, assim, eu fico muito comovida e acho que é uma iniciativa que tem que ser multiplicada, né? Porque é muito importante a gente ser inspiração para esses meninos. O sucesso foi tão grande que a universidade teve que adaptar salas de aula para transmitir a palestra com a autora, que despertou o interesse de todos esses jovens. Foi uma grande surpresa para nós, né? O mais votado pelos alunos nesse semestre ser um livro com tamanha densidade, que fala de saúde mental, direitos humanos e temas pesados, de bastante engajamento social e político. Foi uma grande surpresa para nós da equipe que esse tenha sido o mais votado. E ficamos super felizes porque é um tema urgente, que precisa ser discutido, né? Existência ou não de manicômios, como se dá a questão dos diagnósticos dentro da saúde mental, que direitos humanos não são respeitados dentro dessas instituições e a partir de uma história real, né? Agora, essa questão tão democrática dos alunos escolherem o livro a ser debatido, eu acho isso fantástico também, porque vocês vão de encontro ao que eles querem escutar, o que eles querem ver. A gente sempre coloca à disposição um clássico, um contemporâneo, um de literatura nacional, um de literatura internacional, sempre com uma qualidade já comprovada, né, pelos estudos literários, pelos críticos literários, teoria da literatura. E temos tido sucesso e acertos aí nessa caminhada, ainda bem. A presença da autora atraiu alunos e professores até mesmo de outras universidades que pediram para assistir o evento. Embora eu não seja professora da UCAM, sou professora da psicologia da UF, né, inclusive trouxe alguns alunos para estar acompanhando esse evento, entendendo da importância, porque não são tradicionalmente alunos do campo da saúde mental. Né. Então é uma iniciativa muito importante para a desconstrução dessa lógica manicomial, né, dentro de uma perspectiva que nós chamamos de luta antimanicomial, né, que é para fechamento dos manicômios, por conta de uma história que Barbacena acaba sendo analisadora do manicômio como um campo de concentração, né, e por isso que é nomeado como uma história de Holocausto Brasileiro. E esse interesse eu acho que nos deixa com uma certa satisfação, porque são jovens de diferentes cursos, mas que se comoveram com essa história. Exatamente. Então, entender a contribuição da Daniela Arbex com essa obra, que também virou documentário, é entender o quanto essa geração também precisa se apropriar dessa história. A iniciativa da faculdade em trazer um autor de tamanha importância como a Daniela para vocês que estão aí se formando é muito interessante. Com certeza, a quantidade de gente aqui mostra isso, porque é algo realmente, é um diferencial, né? Então chama bastante atenção, porque, como eu falei, é um livro muito marcante.